Cuidarei o branco especial só dele. E aí, Deus, você que fez essa fogueira? Tô fazendo. Tô alimentando de pouquinho a pouquinho. É? Então você é o Bear Grylls, então. Você tá assistindo o canal de sobrevivência. Então você já tem tudo pra ficar largado e pelado. Então você já tem tudo pra sobreviver na selva. Então, fogo você já sabe Pelado fazer. não pode. Fogo você já sabe fazer, né? Olha lá. Como é que eles conseguem dormir ali assim? Porque o Rilão deve estraçaiar. Deixa eu acender uma fogueira aqui, rapaz. Mas descarei aqui. Falou que vai participar do... Ganha quanto? Como chama? Acho que é Steph. É, Largado pelado? Qual que você prefere? Ed Stafford, Ben Grylls ou Largados e Pelados? Prefiro largados com equipamentos. Pelo menos um facão. O que você levaria para um reality de sobrevivência? E facão e isqueiro. Hã? Facão e isqueiro, só isso. Hã? Tá preso ali, ó, pra gente comer. Pareceu o quê? Galinha. Tá preso. Sequestramos ela. Tá vendo isso aí? Sábado que vem. O Solomão tá aqui, ó, acendendo esse fogo. Tadinha, tadinha de minha barriga. Olha aí, Alemão, oi pra galera aí. Você vai comer ela que você não Olha o foguinho aí que o Salamão tá acendendo aqui. eu vou O Solomão falou que vai pro reality lá, Acorda cedinho, ó. que fica Nos espaços da lua. que fica na selva lá pra sobreviver sozinho. É. Falou que vai levar um facão e um isqueiro. É isso aí. Tem que levar um machado, porra. E o machado, vai levar o machado também ou não? Machado, não sei. É muito pesado, né? Ele falou que Não, vai fazer. machado pode. Machado, só isso. Cobertor não pode não, porque já tem o fogo pra se esquentar. Não, é cobertor já é demais, né, velho? Levar cobertorzinho? Você não é macho? Levaria. Tinha que levaria. Ah, o tio Henrique não manja das artes de sobrevivência na selva. A gente tem que levar um cobertor, porque ele não aguenta não, você aguenta. O sapo tipo ficou voando com a cabeça do lado de fora, eu falei, já tem um. Ih, ele vai se queimar lá, ô Alemão. Será? Ele sozinho lá? Ah, vai se queimar. É, rapaz. Nada mais de Salamão é um cara inteligente, rapaz. Mas agora vê o fogo inteiro. Com essa camisetinha dele do exército aí, cheia de... Aí é pra ele se camuflar no meio do mato lá pra ninguém ver ele. Assim não pode escorrer assim. Que nem aqueles caras lá na selvagem lá. Aranha, tudo no líquido. Você assistiu aquele filme lá da Xena? Parece que tá vivo. Da Xena? Sim. Ô pai, Aquela cuidado mulher com louca lá esses que leva no copos meio aí. do rio. Esses copos aí derretem em Cheira? gruda mais. A rainha da selva? É. Ah, que ela montava naquela ema, aquela que comeu bicho na é ruim, zebra. Era ruim. E abrigo? Onde que você vai fazer o abrigo? Qualquer lugar. Olha o barraco aí. Já tá Então aí, filho. Você e seus gatos. Você não chega muito perto dos gatos. O bicho tá horrível. André falou que eu vou levar dele que tem um celular novinho lá pra vender. Vem daí, tá falando sério? Chuca, já vou companheira. Não, mas o André é muito... Ô, Quer dizer, o André... ó, Dá joia, pessoal, eu pra nós cheguei nessa encerrar. conta, meu irmão veio nessa... Minha irmã não, meu sobrinho. Quer passar já tá alguma feito dica já. aí de sobrevivência pra quem tá afim de... R$1.000. Por dia, Hã? por aí. Não. Leva o 8 alemão, anos. sabe? Tem uma prata pra vender pra você. Levar o alemão? Leva o alemão e eu. Primeiro ele pediu R$20. Isso vai, Eu falei, vamos. não, você tem que conquistar. vai. Vamos lavar o sapato do dia, fazer alguma coisa. Brincando com ele. Tem uma